aí, galera? Vou fazer a demonstração de mais um jutsu aqui. Esse daqui é o Kirin V4. Esse jutsu aqui, eu já havia postado ele como um Super Kirin, que está aí no blog. Agora vou postar essa outra versão aqui, fazer a demonstração. Foi feita aí por Kamin e editado por Dark Uchiha. E para fazer o Kirin, vocês vão precisar ter a espada Katana. Então pegue aí, vou selecionar aqui, ó, Katana. Tendo a espada em mãos, vocês mirem na pessoa com Y e apertem Shift. Jutsu está bem feito aí, um áudio novo, bacana, um áudio mais potente, um super ultra Kirin aí. Vou tentar selecionar um outro personagem aqui. Segura Y e aperta X. この術は天から降る雷。俺はその力を。来い。術の名はキリン。雷鳴と共に散れ。 Muito bem feito aí essa edição aqui de Dark Uchiha aí, onde ele modificou o áudio e os efeitos. Muito legal. Vou fazer mais uma vez aqui, ó. Y e Shift. この術は天から降る雷。俺はその力を。来い。術の名はキリン。雷鳴と共に散れ。 Espada Katana. Beleza, então, galera. Então, fui. You'll never be rich as me. この術は天から降る雷。俺はその力を。来い。 術の名はキリン。雷鳴と共に散れ。